Pílulas do Riso. Que foi? Você não sabe o que eu descobri, Xupetin? O quê? Embaixo desse chapéu tem um animal. Tem um animal? Tem um animal. E é feroz? Não sei, mas é um animal. Ai, meu Deus, eu vou olhar. Cuidado. Ai, ai. Cuidado. Você me assusta. Calma, rapaz, senão o animal vai embora. Mas eu falei pra você. Você me assusta, calma. Mas aí embaixo tem um animal. Seu tonto, embaixo do chapéu não tem nenhum animal. Agora tem. Eu te pego.